Na hora da morte, você tem uma sensação estranha. Fica tudo branco. Passa o filme da sua vida e você finalmente se apaga. Em 23 de junho de 1915, nasce João Batista Villanova Artigas. Acho que não vou deixar você sair da minha vida. Sei que você vai. Me formei em 1937 na Escola Politécnica da Universidade de São Paulo, como engenheiro arquiteto. A partir de agora que minha vida profissional inicia-se. Torno-me professor da Escola Politécnica da Universidade de São Paulo. Eu e mais um grupo de professores damos origem à Faculdade de Arquitetura e Urbanismo da Universidade de São Paulo. Junto com Carlos Cascaldi, projeto a nova sede da Faculdade de Arquitetura e Urbanismo da Universidade de São Paulo, que leva meu nome e sintetiza meu pensamento arquitetônico. Bom dia, Carlos Cascaldi. Vamos projetar a FAO? Vamos. Utilizamos formas geométricas e o uso de concreto reforçado como estrutura. Amor daquela vez como se fosse a última. Beijou sua mulher como se fosse a última. E cada filho seu como se fosse o único. E atravessou a rua com seu passo tímido. Subiu a construção como se fosse máquina. Ergueu no patamar quatro paredes sólidas. Tijolo com tijolo num desenho mágico. Seus olhos embotados de cimento e lágrima. Sentou pra descansar como se fosse sábado. Comeu feijão com arroz como se fosse um príncipe. Bebeu e soluçou como se fosse um náufrago. Dançou e gargalhou como se ouvisse música. E tropeçou no céu como se fosse um beijo. Contramão atrapalhando o tráfego. Bom, nesse debate promovido pelos senhores, alunos e professores da Faculdade de Arquitetura e Urbanismo da Universidade de São Paulo, queremos discutir sobre o papel social do arquiteto nesse momento. Então,
Para darmos início a esse debate, peço que se apresente. Podemos começar com o senhor professor Paulo. Meu nome é Paulo Arquias Mendes da Rocha. Nasci em Vitória, dia 25 de outubro de 1928. Me formei arquiteto urbanista pela Faculdade de Arquitetura e Urbanismo da Universidade Presbiteriana Mackenzie, em 1954. Sempre fui influenciado pela arquitetura de Artigas. No meu primeiro projeto, o ginásio do Clube Atlético Paulistano usa o concreto armado aparente, grandes espaços abertos, estruturas racionais características de Artigas. Começo a lecionar aqui na FAO e hoje estou aqui. Artigas! Artigas! Levanta-te, homem! Na ditadura, por fazer parte do Partido Comunista Brasileiro, fui afastado da FAO, exilo-me no Uruguai. Paulo Mendes tem seus direitos cassados e é afastado da FAO. Passamos a década de 1970 separados, afastados da nossa maior paixão, dar aula. I've only got myself to blame. It's just a simple fact of life. It can happen to anyone. You win, you lose. It's a chance you have to take with love. Oh yeah, I fell in love, but now you say it's over and I'm falling apart. Yeah, yeah, it's a down inside. It's like we're stuck on your own. Now I'm waiting for something to fall from the skies. I'm waiting for love. Yes, it's a hard life. Two lovers together to love and live forever in each other's hearts. It's a long, hard fight to learn to care for each other. To trust in one another right from the start when you're in love. Em 1979, volto a dar aula na FAO
junto com Paulo e outros professores caçados. Bom dia. Bom dia. Bom, vamos começar a nossa aula? Hoje, nós vamos estudar estudos de problemas brasileiros. Bom dia, alunos. Hoje vamos ter mais uma aula de projetos arquitetônicos. Alguém sabe o que são projetos arquitetônicos? Aqui dentro desse caixão, só consigo ver algumas cenas da minha vida. Hoje, morreu um grande amigo. Muito importante para a arquitetura e que nos deixou um grande legado. Assim continuarei minha vida, levando comigo o que aprendi com esse grande homem. Ergueu no patamar quatro paredes mágicas. Tijolo com tijolo num desenho lógico. Seus olhos embotados de cimento e tráfego. Sentou pra descansar como se fosse um príncipe. Comeu feijão com arroz como se fosse o máximo. Bebeu e soluçou como se fosse máquina. Dançou e gargalhou como se fosse o próximo. E tropeçou no céu como se ouvisse música. E flutuou no ar como se fosse sábado. E se acabou no chão feito um pacote tímido. Agonizou no meio do passeio náufrago. Sendo a paisagem belíssima, o recinto fica livre para o pedestre. Nas suas visuais, são 70 metros da avenida até o mar constante, é um retângulo perfeito. Por 300 metros de frente para as águas. Portanto, as coisas têm um tamanho proporcional aos trabalhos da cidade. Não é nada espantoso, ao contrário. Essa é a nossa história. Daquela vez como se fosse máquina. Beijou sua mulher como se fosse lógico. Perdeu no patamar quatro paredes plásticas. Certo pra descansar como se fosse um pássaro. E flutuou no ar como se fosse um príncipe. E se acabou no chão feito um pacote bêbado. Morreu na contramão atrapalhando o sábado.